Fala aí, galera, beleza? Nesse primeiro vídeo eu vou estar tá mostrando aqui como você vai configurar tá, os controles para pilotar helicóptero, tanto no controle do Xbox como no joystick Rota Zone, que é o que eu uso, beleza? Então aqui eu já dupliquei o perfil padrão que eu tenho e fiz todas as alterações necessárias, deixei tudo completinho do que você vai precisar para fazer um voo de helicóptero. O perfil padrão que o simulador coloca para você pilotar helicóptero é impossível, é horrível, é péssimo. Tá, então, eu deixei aqui a melhor forma possível para você configurar os seus controles. É, como eu já dupliquei, então estou aproveitando todos esses rolês de câmera, tudo isso aí já vai estar tá, é, bonitinho. Todo o restante eu tirei e fiz as alterações. Importante: é, eu vou estar tá fazendo um próximo vídeo de helicóptero, dando dicas de pilotagem, como ligar, desligar, como fazer uma pilotagem pelo menos um pouco mais decente. Tá? Você não apanhar tanto é, e aqui galera ó, então lá controles de é, superfície né, primária então eixo do leme isso aqui vai ser o rotor de cauda tá vai ser os pedais é essa função é a única que eu consegui fazer funcionar bem o do rotor de cauda ele não funciona mas ele faz a mesma função beleza eixo longitudinal é para arfagem é o pitch e o lateral é de inclinar para os lados seria a mesma coisa da de um avião é, superfície de controle de compensação, galera, é extremamente importante vocês terem compensador lateral de inclinar para os lados, você deixar centralizado e ter o controle de compensa compensador longitudinal, que é o pitch, a arfagem mesma coisa de um avião, cara. Você tem um Aileron Trim para os lados, inclinar para os lados, a asa, e do pitch, né, o pitch trim. Então, aqui é a mesma coisa. Você precisa usar isso, é extremamente importante. Não deixa de configurar o compensador. Aqui eu coloquei algumas luzes, galera, luz de pouso e strobe, porque às vezes você não vai conseguir ter tempo de ativar isso para decolar, para pousar. É, e então já deixei rápido aqui na mão, tá? Freio rotor, substituindo lá a função de freio, mas o freio o, é, o freio rotor na verdade é para parar a, a hélice, né? E manete potência, eu coloquei diminuir e aumentar potência porque ele é o único que você consegue aumentar e diminuir o coletivo ali e faz a mesma função. Beleza? Ah, você pode pesquisar pela função, tá? Se você não sabe como fazer isso, você tem uma barra de pesquisa ali. Você já pode filtrar ali a, a, o que você quer pelo nome da função. Então você vai copiar o nome da função, vai jogar na barra de pesquisa ou então procurar na lista. Então aqui eu coloquei a sensibilidade. Vou estar mostrando para vocês. Uh, LS é o analógico esquerdo, X eixo X né para e esquerda, eixo y para cima e para baixo. LTRT e RS é o analógico direito. Eixo X e o eixo y. Tá, o plano cartesiano, tá? Vocês podem estar mexer apenas na sensibilidade mais e menos. Não precisa mexer nos outros. Pode deixar exatamente como eu deixei. E claro que é um, uma referência. Não é o Melhor assim vocês podem estar alterando de acordo com o gosto e a forma que vocês acharem melhor. Sensibilidade ele é relativo a cada pessoa, mas eu tô deixando ali mais ou menos uma, uma sensibilidade que deu um pouquinho certo. Tá, mas vocês podem estar fazendo as alterações aqui agora com o perfil do Joshik Rotasone é, Rota Sony. Tá, tô mostrando aqui as funções que eu utilizo que eu deixei configurado. Tem um, algumas aí que eu não utilizo e não tem função, mas é porque já estava lá, eu estava com preguiça de tirar. Mas muita coisa que aproveita do, do outro perfil né, do controle, é, com algumas diferenças, por exemplo, o eixo rotor de cauda, que é realmente de você utilizar a função de rotor de cauda dos pedais. Claro que no controle é a mesma coisa, tá pessoal, só vou estar tá utilizando aquela função porque é a que funcionou, beleza? Então é isso, mostrando agora a sensibilidade. Para carregar, aí tá aí na tela para vocês, tá? minha sensibilidade atualmente está dessa forma. Mais uma vez, é relativo de pessoa para pessoa. Pode ser que para você você vai precisar aumentar ou diminuir a sensibilidade. E fica a seu critério e a seu gosto. Bom, então é isso. O próximo vídeo vai ser realmente a mão na massa, beleza? Então espero que tenham gostado. Tamo junto, forte abraço. Valeu.